E aí, pessoal, tudo bem? Estamos aqui no GTA Online, galera, pra vocês acompanharem aí. Vocês vão conhecer a garagem dos meus carros. Esse aqui é um Benefactor, o Benefactor Surano, né? Esses que eu tô mostrando agora, esses vermelhos, são meus. E esses aqui, ó, esses três são do meu irmão. Temos esse Surano, lindo, Dominator, o Mustang, o Zion, que é o Z4 da BMW, o Range Rover Evoque, e esse aqui que tá mais pra um Jaguar pretinho, né, são três conversíveis. Nele nós temos esse Sentinel verde, muito bonito, todo azul. Tô falando que é bonito por causa do vídeo, mentira, eu acho ele muito bonito, se essa coisa que não ficou legal, mas tudo bem, tá ótimo. Na verdade, a Clã Zion e são Sentinel, eles são muito parecidos. Sentinel Mercedes BMW verde, o Zion, né? E esse aqui é o Elegy, como todos sabem, o Elegy aí pra vocês, galera. Muito obrigado por acompanhar o vídeo, inscreva-se no canal, dê um like, tchau.